Bom dia, meus queridos amigos! Como vocês estão? Vocês estão bem? Hoje, sexta-feira, dia 10. Sejam muito bem-vindos ao canal, a mais um vídeo aí. Acompanhar o cotidiano de um motorista de aplicativo na cidade de São Paulo. O dia a dia na raça, sem enrolação, encarando os desafios, né? Sem estratégias mirabolantes. Claro que sempre a gente aprende alguma coisa, sempre tem alguma coisa nova, né, que a gente faz que acaba aprendendo. Todo dia é um aprendizado. Aí como tá hoje aí, ó. Tá mais ou menos, até agora não tô com nada. Ops, só porque eu falei, 11 minutos, 12. Parque Anhanguera, não vou não. Não vou, deixa passar. Só vou ali no posto encher o pneu que tá um pouco murcho. E vamos ver o que acontece hoje. Sabe que eu priorizo as corridas longas. Minha meta diária é R$ 300. E na parte da manhã eu priorizo as corridas longas. Se tocar, eu vou embora. E vamos que vamos. Olha, o dia tá lindo hoje, hein? Hoje o sol vai estourar. Eu espero que eu não pegue aquela chuva que eu peguei na terça-feira. Eu cheguei 10 horas da noite. 10 horas, meu. Acabou com São Paulo. Então vamos que vamos. Vamos esperar aí a primeira corridinha do dia. Isso aí, galera. Acabei de tocar a primeirinha aqui. Quase R$ 60, acho que é 58 a R$ 59. Para Vila Carrão. Tá dando aí praticamente uma hora para fazer. Mas eu acredito que eu vou ficar bem posicionado. Então vamos que vamos. Vamos encarar. Corrida longa. Esqueci de zerar a tripa, agora tá zerado ali, ó. Não abasteci porque eu abasteci terça-feira. Apesar que gastei bastante combustível parado no trânsito, mas tá bom. Só aí, pessoal, acabei de chegar aqui na Vila Carrão. Corrida deu R$ 58,92 aí. Falei se não vale a pena uma corrida de 60 minutos, de uma hora, pra ganhar praticamente R$ 60. Cara, vale muito a pena. Que isso. Se fosse fazer esse mesmo valor, corrigir a pequenininha, o garoto ia colocar de 4 a 6 passageiros dentro do seu carro. Diferente. Tenho certeza disso. Agora o Pinheiros está dando 72. Sabe por que eu vou pegar? Porque eu vou fazer R$ 100. E é o seguinte: corrida é longa. Só que eu vou ficar bem posicionado. Eu vou para Pinheiros. Então vamos embora. Sei que pode parecer loucura uma corrida de R$ 41. Parecer que eu tô perdendo tempo, mas na verdade eu tô é ganhando tempo. Vai por mim. Ah, isso aí, pessoal. Chegamos em Pinheiros aqui. Já estamos com R$ 100,56. Agora são 8h55, vai dar 9 horas. Vou ver a próxima corridinha aqui. Já vou ligar aqui também a 99. Esqueci de ligar. Normalmente, quando eu tô terminando uma corrida, eu já ligo. Quando faltam uns 2, 3 minutinhos, esqueci de ligar. Vamos ver a próxima corrida aqui. É, pessoal, está quente também, hein? Será que vai dar aquela chuva que deu terça-feira, que eu cheguei 10 horas da noite? Meu Deus, vocês vão ficar muito tempo aqui dentro do centro não, hein? Se chover, eu tô lascado. Para tudo, trava. Então tem que ficar esperto. É, galera, tava bom até agora. Morreu. Eu vou pra Leopoldina, viu? Até o momento 118, tá dando 10 horas. Não tocou mais nada, quer dizer, tocou uma coisa de 5, outra de 6, outra de 8. Esperando a gordurosa que eu gosto, né? Quem sabe não tá aqui na frente. Tem que se movimentar às vezes. Ficar parado às vezes não é bom não. Tem que andar. Vou tocar uma corridinha aqui para Vila Olímpia. Vamos fazer R$ 17. Vou lá pegar o rapaz, ó, o Guilherme. É, pessoal, não tá tocando nada, morreu. Morreu legal. Tô aqui perto da Leopoldina. Olha, tudo branco. O que eu vou fazer, meu? Tô morrendo de fome. Agora é 10h23. Sabe o que eu vou fazer? Vou comer meu Marmitex. Se tocar uma corrida longa aqui, uma gordurosa, eu faço. Senão, aí eu como de boa. E vamos ver o que acontece. Mas ó, tá tudo branco aí. Tô com nada até agora, meu. Nada. E aí eu não sei se eu vou conseguir fazer a match que eu faço de
tentar fazer R$ 200 até meio-dia, chegar perto de R$ 200, tipo 180, 200 conto até meio-dia, porque já é 10h24, tá tocando nada, tá fraco. Tô aqui, ó, comer uma marmitinha aqui rapidinho, tô morrendo de fome, caramba, parece até que eu não comi ontem. Comer logo eu fico livre, aí o que vier é um abraço. A verdade, pessoal, ar-condicionado é maravilhoso, né, meu? Você trabalha até com mais ânimo no trânsito. Olha o sol que tá lá fora. É, meu. Assim fica mais fácil. É, pessoal, acabou de cair uma corrida aqui, R$ 70 para Campo Limpo. Vou lá pegar a passageira. Dando uma hora, uma corridinha também. 70 conto, tá bom, né? Vamos lá para Campo Limpo. Maravilha, chegamos aqui em Campo Limpo. Estamos com 185,63. Agora são 13,07. Acabou de tocar mais uma corridinha para Vila Andrade, de R$ 25. Acho que é 25. Tá bom, agora vamos para Vila Andrade. A gente já sai aqui do Campo Limpo. Já direcionei para casa. A Uber ia 99. Vamos embora, ver se chega em casa com 300 conto. Porque eu tô achando que vai chover, viu? Chover forte de novo. Olha o temporal que tá vindo. Caiu o mundo de novo. Isso aí, pessoal. Atualizando. 284,24. Agora são 15 horas. Depois que eu deixei aquela passagem lá na Vila Andrade, aí em seguida tocou pra freguesia do ó, coisa de R$ 38, R$ 35, uma coisa assim. Aí é bom, né? Pô, ainda bem que deu certo, porque quando foi, era 11 horas lá que eu tava com R$ 118, eu dei uma desanimada legal, porque eu não fiquei muito tempo sem tocar nada, muito tempo mesmo. Ainda bem, tá bom, 284,24, direcionado pra Perus. Tocou umas corridinhas pequenininhas aqui de 7, 8, mas eu não quis. Se tocar mais uma vez eu não aceitar, eu vou perder um destino. Eu tenho um destino ainda. Então vamos ver. Vamos aí pra casa. Vou tentar pegar aqui. Vou tentar chegar na Raimundo. Ver se eu pego uma corrida pra Parada de Taipas ou Jaraguá. Vamos ver. Tô achando que fui bloqueado da 99, hein? Não tá aparecendo minha foto. Não consigo conectar. Tá estranho, porque eu nem corrida da 99 eu fiz hoje. Mas tá aí, ó. Parece que eu fui bloqueado. Estranho, estranho. Acabei vindo aqui pra Elisa Teixeira Leite. Vamos ver se toca alguma coisa sentido Perus. Só toca quebradona mesmo. Opa, R$ 12. Pra onde? Parada de Taipas aí, ó. Essa eu vou pegar. Que já é caminho, né? Aceitar aqui. Nossa, 7 minutos. Deixa quieto. Deixa quieto. Cancelei, não. Sai fora. A quebrada Jardim Paulistano. Ai, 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 ai,
9,7. Eu estava com R$ 118, se eu não me engano. Fui pegar minha próxima corrida, ó. Quer ver que hora? Às 11h17, ó. Que eu fui lá de São Domingos para Campo Limpo. R$ 67,31 por 1h43. Isso aqui foi pesada também, 37 km. Tempo não tava bom para mim hoje não. Essa aqui foi pesada. Mas tá bom, mas foi a corrida que salvou meu dia, foi essa aqui, ó. Apesar do horário, foi essa corrida que salvou meu dia. Aí depois eu peguei a do Comfort de R$ 22, 6 km. Ó que maravilha. Aí começou a tocar uma atrás da outra, só alegria. A outra de no Comfort de 13,95, 2 km. Aí eu desencantei. Depois peguei uma de 20,90, 25 minutos, 9 km só. Tá bom? R$ 2 o km. E aqui foi o usuário cancelou, 4,18. Esse aqui foi de Pinheiros para Freguesia do Ó, foi a última que eu fiz, né? Praticamente. R$ 37,17, 36 minutos, 18 km. Praticamente 19 km. Tá bom também. Salvou. E aqui foi agora que o passageiro não apareceu, 4,18, taxa de cancelamento, né? E outra taxa de cancelamento. Aí fiz aí praticamente, né? 200, praticamente R$ 300, né? Por causa de R$ 8 aí, não fiz 300, mas tá bom. Tô dentro da média aí. Certo? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Se inscreva no canal, deixa like, comente. E amanhã estamos aí. Amanhã é sabadão. Vamos ver o que acontece. Valeu e até a próxima. Tchau, tchau.